assistiram ao concerto dos Guns N' Roses em Lisboa. A banda norte-americana atuou no passeio marítimo de Algés. Aos primeiros acordes, telemóveis em riste, todos queriam guardar o momento para sempre. 25 anos depois, Axl Rose, Slash e Duff McKagan encontraram-se com o público português. Ainda bem, mais outra amiga nossa que também esteve lá em 72. Foi dos primeiros concertos da nossa vida. Eu acho que é extraordinário estarmos aqui outra vez. Uma banda que eu acompanho na minha adolescência. E é, pá, é uma banda que depois de tantos anos se reuniu e nós não podíamos perder a oportunidade de os ver. Passeio marítimo de Algés, 60 mil fãs assistiram ao PS no Portugal dos Guns N' Roses, uma das mais famosas bandas da história do rock and roll. Noite de sentimentos inexplicáveis em Lisboa, naquela que foi a terceira paragem na Europa da digressão, Not In This Lifetime.